Bom dia. Hoje é um pouco mais cedo, são 6 da manhã. Vamos tentar fazer uma etapa um bocadinho mais comprida porque vamos entrar no caminho francês, vamos apanhar mais pessoas e para nós também é uma etapa de ligação. Por isso vamos tentar aproximar-nos mais dos albergues de Santiago de Compostela. Daqui a uma hora e pouco também já temos luz e estas etapas têm sido basicamente em Alcatrão, por isso já nos vemos. Nove da manhã, já estamos a caminhar exatamente há 3 horas. Já apanhámos chuva, o tempo está assim bastante nebulado e já temos aqui muitas casas. Sim, o primeiro café do dia, ainda não conseguimos tomar nenhum café nestas 3 horas e vai ser aqui em Melide. Melide para nós é importante porque vai ser a confluência de 3 caminhos. O caminho primitivo que nós trazemos, mas também é um ponto de encontro do caminho do norte, para quem não decidiu entrar por Oviedo, e vamos apanhar também o grande caminho francês. Por isso, a partir daqui, vamos conhecer muitos outros peregrinos e vamos ver se de facto está muita gente no caminho. Para agora, vamos apanhar o primeiro café. E com 14,5 km feitos, quase 15 km, já estávamos mesmo a precisar de um café. Até já. Buenos dias. Esta é a primeira imagem e estamos mesmo às portas de Melide. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Só à nossa frente vemos 9 peregrinos e estamos mesmo à saída. Ou seja, quando entrarmos naqueles carreiros em que as pessoas se juntam mais, deve ser muito engraçado. Vai ser muito giro quando se juntarem os peregrinos aqui dos 3 caminhos. Estamos a 50 km de Santiago e há aqui uma opção a tomar. Um desvio. Ok, sim. É complementar. Vamos tomar o caminho oficial. Vamos lá. Parámos para tomar mais um cafezinho e retemperar forças e o café estava completamente cheio de peregrinos. Isto é mesmo a união dos caminhos com o caminho francês. E para terem uma ideia da quantidade de gente, não tem mesmo nada a ver com o caminho que nós vínhamos a trazer. Passávamos horas e horas em que não víamos nada. E agora, qualquer paragem, qualquer curva do caminho, encontramos imensas pessoas. É muito engraçado o caminho assim. Temos aqui outro desvio. Vamos ver o que é que nos diz. Pois. Complementar caminho principal. Vamos para o principal. Entretanto começou a chover. A chuva vem assim constante e limpou completamente os peregrinos do caminho. Os peregrinos encostaram a todos os cafés que foram aparecendo e albergues privados. E agora temos vindo só nós no caminho e muita chuva. A chuva ficou assim mesmo pegadinha e pronto.
e resta caminhar. Bom caminho. Chegámos à cidade de Arzua, está aqui uma imagem da entrada. Vinha a falar aqui com o Helder há pouco, nós já fizemos este caminho, o caminho francês, este troço que estamos a fazer agora até Santiago. Já fizemos isto há 6 anos, quase 6 anos e meio, e nem um nem outro se lembra nada disto. Será que isto em 6 anos e tal mudou assim tanto? Mas mesmo a paisagem não nos diz rigorosamente nada. E a única coisa é que tem mais peregrinos agora. Tem muito mais gente. Mas eu acho que o caminho é giro é assim com gente. Vamos procurar algum sítio para almoçar. Hoje vamos ter que fazer uma pausa maior para comer, porque o tempo está mal. Como têm visto pelo vídeo, temos apanhado chuva, chove, para, por isso vamos comer qualquer coisa e vamos seguir mais um bocadinho. Não vale a pena ficar aqui num albergue quando não há nada para fazer, não há nada para visitar, assim com o tempo de chuva, por isso vamos andar mais um pouco. Um menu peregrino depois e uma paragem no Freud para abastecer para o pequeno almoço da manhã ou o café da manhã. Já estamos outra vez a caminho, ver se nos aproximamos do nosso albergue. Hoje vamos fazer uma etapa um bocadinho mais comprida, para aproveitar este tempo de chuva que não dá para fazer muito mais do que caminhar até já. Estamos a passar pelo albergue de peregrinos de Arzua, onde não vamos ficar. De
Depois de sairmos da Arzua, seguimos sempre as indicações do caminho, mas a partir de determinado momento, nos marcos, começou a aparecer a indicação que viram agora neste marco de caminho complementário. Mas nunca saímos das indicações ou das setas amarelas ou dos marcos. De repente foi de aparecer a indicação da distância para aparecer esta indicação de caminho complementário. Já temos olhado para a cara de alguns peregrinos e também vemos alguma perplexidade. Chegámos a ver em alguns sinais da estrada a dizer vá bem, mas é curioso, não sei o que é que se passou, se alguém conhecer ou se alguém souber a razão porque é que em determinado momento a seguir à Arzua aparece esta indicação de caminho complementário sem ter aparecido nenhuma justificação ou sem ter havido uma bifurcação, que nos diga. 34.755. E da mesma forma insuspeita, aparece a marcação oficial com os quilómetros. Passe lá perceber o que é que se passou. Devemos estar a 2 km do albergue. Que horas é que são? Tens aí? É, umas 5:30 da tarde. A chuva não tem dado tréguas. A paisagem é esta. Um pouco mais e deve dar para ir a nadar. Tem estado brutal. Ainda bem que viemos no verão, não é? Olha, não apanhámos chuva. Olha se não vinhamos no verão. O caminho principal tinha aqui dois mecos. Um desviava à esquerda para Santa Irene. Nós vamos procurar o albergue de Santa Irene porque fica a 2 km de Pedroso e a nossa intenção era ficar neste albergue. Parou de chover, para nós era o ideal. Depois de Santa Irene já estamos na localidade, a qualquer momento deve aparecer o albergue. E chegamos ao albergue. Estou cheio de peregrino por Santa Irene. Podemos? Vai olhar para hoje? Olá, bom.